Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. E famil, a gente tá aqui pra trazer mais um Nerd React. Então mano, pelo amor de Deus, deixa teu like, se inscreve aí e comenta se tu já ouviu o Então Eu Manipulo 1, mano. Comenta aqui qual o teu rap favorito do mano TK. Então salve, salve TK, é nóis. Enfim, Prod Jazz dessa vez é rap, Então Eu Manipulo 2, Round 6, Kisaki e All For One, do Boku no Hero, né? Enfim, gente, não esquece, deixa muito like, então só vamos, família, só vamos, mano. Então, bora pra tela de react. Já estamos aqui, mano. Lembrando que o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original, então vai lá, fala, ai, Rafa reagiu ao teu vídeo. Ai, amei de coração. Enfim, gente, então vamos tirar a musiquinha aqui e aproveitar esta obra-prima, porque, mano, mano, TK só faz coisa braba, então a gente já sabe que é sucesso, né? Então bora lá. Ó, já gostei, mano. Ó, o Scar, mano. Se o Scar tá ali no edit, você tá maluco. Jesse. Eles negaram a sua existência, ia, ia, mas eu posso te ajudar. E se da mão chegará, suas feridas. Caraca, mano. Eu posso curar. Se tá essa escuridão em erupção que brota no seu coração. Essa moda de desenvolvimento eu alimento. Porque eu sou alvoro. O mal que consome essa sociedade. Caralho, mano. Tô saindo de força que agora já não consigo controlar. Cita meu padiga. Manipula. Essa vontade é um absurdo. Pode que eu manipulo, veja tudo. Vivendo no escuro, sabe que a fraqueza não matura, eu mato tudo. Agora eu te mato com a força total no meio da luz. Eu vou te matar na luz. Essa primeira fase, bebida, meu jogo se vai continuar, depende de vocês. É o round C. Sei que eles querem. Caraca, mano, que bravo, velho. Matar todos vocês é diversão pra mim. Uma brincadeira de infância pro fim verdadeiro. Morrão por dinheiro. China, vira vila, disso na Gakure. Boneco sem alma da já perdi minha alma, só resto vazio. Terceiro caso é cague e controlo nos fios. Se torne meu boneco só pra me fazer feliz. Sazobre, eu manipulo. Coringa do deck, sacando minhas caçabas, todo mal. O meu pensamento tá anos à frente, sou paranormal. Ó, lockzão, mano. Instinto brutal. Eu manipulo. Coringa do deck, sacando minhas caçadas, sou do mal. O meu pensamento tá anos à frente, sou paranormal. Fazer decadência dos que me afrontam, se torno normal. Instinto brutal. Olha no meu olho e vejo. Hoje eu controlo a sua mente porque ela é muito fraga. Eu sou uma bruxa de Salem, me chame de Agatha. Caralho, mano, até a Agatha. Magia negra que me faz tão bem. Esses humanos são enganados. Da vida sua compreensão limitada. Seus filhos serão meus prisioneiros. Maximoff, entenda. Não te resta nada. Se curvem. Até o lockzinho. Se curvem. Se curvem. Facada nas costas do Thor. São mortes e mortes pela ilusão. Vocês não entenderam que eu sou melhor. Não importa o tempo, o caminho, no tempo eu vaco em meio à destruição.
entrando na mente da população. No seu plano hoje eu tô bom. Mano, incrível, mano, incrível. Todos os personagens, o beatzinho, ó, fino do fino. Gente, não esquece, deixa muito like aqui. Eles veem meu plano, mas não vou deter. E Natal vai morrer. Se da dobra do tempo eu tiver o controle, certeza que não vão vencer. Então eu quero ver, você paga pra ver. Yeah. Eu manipulo. Coringa do Drex sacando minhas caçambas, sou do mal. O meu pensamento tá anos à frente, sou paranormal. Caraca, mano. Caralho, mano. TK Raps. Jazz no beat. Jazz no beat, mano. Scar na edit, velho. Incrível, mano. Na moral. Gente. Incrível, mano. Incrível. Realmente incrível. Só isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Enfim, galera. Então, mano, comenta o que, que tu achou. Eu acho... Olha... Cada personagem se encaixou perfeitamente no beatzinho, na letra. Mano, incrivelmente ele meteu a Agatha e o Loki. Isso assim, ó, sensacional, mano. Quando eu vi aquilo, mano do céu. Enfim, até porque, né, eu manipulo. Se a Agatha e o Loki não manipulam ninguém, quem eu sou, né, gente? Enfim, lembrando que o primeiro link na descrição vai ser o vídeo original. Então corre lá e já mete aquele Rafa Nunes reagiu ao teu vídeo, TK. Hashtag Yametekurazai, né, mano? E comenta aqui o que vocês acharam desse rapzinho aí. Então, Manipulo 2, mano, eu tenho que dizer que eu achei sensacional. O beatzinho, o edit, jazz no beat, até rimou, mano, TK na voz. Foi incrível, mano, incrível mesmo. TK não... né? Não é, é exatamente isso que a gente espera do TK. Uma música incrível, o que ele apresentou pra gente. Então, gente, agora eu... Aquele é o momento do meu choro, gente. Eu sei que vocês já comentaram, já se inscreveram no canal TK. Agora, mano, esse momento é meu. Deixa o likezinho aqui, ou aqui, eu nunca sei. Mano, e se inscreve aqui no canal. São mais de 1.600 vídeos pra vocês se divertirem assistindo. E tem vídeos novos no canal sempre às 11h30, que é um Nerd React, né? E às 19h sai um vídeo, mano, aquela malemolência do moleque doido, aquele vídeo diferente, né? Então, gente, tem muito vídeo aqui no canal, né? Convenhamos. Então, se inscreve aí, dá uma força, dá aquela moral e eu aposto que vocês não vão se arrepender. Então, gente, valeu, falou e fui!